pessoalmente eu me sinto feliz, desapareceu as tristezas, o amargo, o sal que nós tínhamos internamente, aquela coisa amarga, o nervosismo, aquela angústia, tudo isso foi embora. Essa casa surgiu o seguinte: nós nos tornamos espírita há 42 anos atrás e recebemos comunicações que nós tínhamos um débito com um passado muito grande e, através do trabalho em benefício do próximo, é que eu podia resgatar os débitos do meu passado. Nós não tínhamos nada. E eu arranjei esse primeiro terreno aqui, ó, até ali. Fiz uma casinha de taipa aqui, ó, atrás. Com os nossos próprios recursos. Na época, era uma casinha simples, feia, né, mal feita, porque a gente fazia sem saber, mas tocamos. E daí em diante começou a dar as assistências, aparecendo pessoas, criaturas carentes, cansada, aflita, fadigada espiritualmente, e nós fomos atendendo, conseguimos construir o Hospital Espírita, que hoje é um atendimento gigantesco nas quarta-feira à noite e nas sextas. Muitas criaturas têm arranjado a cura. Nós temos 43 idosos, são 19 funcionários. A nossa despesa é grande, mas Jesus tem nos ajudado, porque todos eles são aposentados. E nós contamos um valor determinado pela curadoria do idoso, que dá 75% do valor. O restante fica em poupança dos curatelados. Eu me sinto tremendamente feliz e empolgado até com a beleza de Jesus e o apoio que Jesus nos deu. Não faltou nada até agora. Quando falta, quando eu menos espero, uma mão amiga, um braço amigo, uma pessoa bondosa aparece, faz a doação.